Aqueles túneis passam por baixo de toda a ilha. É assim que eu vou entrar no complexo. Então os túneis são nós e a senha padrão. É 3005, pelo jeito de sempre. Esse lugar inteiro é conectado por aqueles túneis. Certeza, o tempo irá progredir. Se embora vazar desse lugar, não, ainda tenho coisas pra fazer. Se embora vazar desse lugar. Controle do ciclo. Talvez tenha um botão que desligue esse pesadelo. Hora de sair apertando tudo. Beleza. Você sobreviveu. Equipamentos coletados. Não, mas cadê o rifle? O rifle já coletado também. Eu saí sem o rifle. E esses equipamentos, será que agora ficam pro ciclo? Isso é bem interessante, mano. Os distritos de Black Reef mudam ao longo do dia. Aqui você pode ver as oportunidades e segredos que descobriu nesse distrito durante este período de tempo específico. Você também pode saber mais sobre qualquer visionário vulnerável que frequente a área. Selecione qualquer objetivo com um ícone de diamante para rastreá-lo como um marcador. Deixa eu ver a combinação. Monte aqui sua combinação com armas, placas e berloques que você coletou. Armas ficam à esquerda. Bom, isso aqui ele já mostrou pra nós. As armas que eu saí, mano. As armas que eu saí ficam, mano. Pode pá. Estou levemente confuso. Então, tipo, na real, eu acho que se eu saio com a arma, ela fica. Mas se eu deixo a arma, eu perco ela, mano. Eu acho que é isso aí, tá ligado? Ah, aqui tem o ciclo do tempo. Entendi. Será que eu consigo, tipo... Entendi, mas como que eu escolho? Tipo, acho que eu não escolho pra onde eu vou, né? Acho que isso não. Deve ter algum jeito, né, de escolher, tipo assim, eu quero ir no lugar X, Y, Z, né? Nunca gostei muito desse apartamento. E pelo que parece, você também não. Por quê? Vai ficar me ligando assim toda hora, Julie. Juliana. Eu tô pouco me lixando pra como você se chama. Mas já se lixou antes. A gente era amigo, coach, não sabia. Ah, então por isso falou pra todos me matarem. Mas eu sou a única que fala com você. O que isso significa? Que eu tenho amizades muito ruins. Beleza. Centro de controle. Desligando. Vista linda de morrer. Cuidado. Os controles estão em outro abrigo. Tem um vacilation ali. Por aqui não. Tá bom. Ai. Sério, não escuto nada do que você fala, cara. Eu tenho que falar pra fora, caralho. O maluco do Tretel é muito bom. Que isso? Rapaz! Caralho, eu já morri, velho. Que loucura, mano. Caralho. Dois portais podem ser usados contra o seu inimigo. Aperte o quadrado pra pegar uma e segure o quadrado pra posicioná-la ou guardá-la. Ué, mano, o bagulho atirou em mim muito rápido, cuzão. Qual é essa arma, moleque? Era. Tá tudo embaixo. Devagarinho até embaixo. Sempre em frente, sem parar. Caralho, tá uma galera aqui, mano. E essa moça tá de sniper também, hein? Agora eu caguei. Nem consegui usar a última. Pior que eu acho que eu vou precisar entrar nesse pico aqui, mano. Deu merda. Eu meio que vi alguém. Eu meio que vi alguém. É tipo pique esconde. Não, moço, eu não quero nada com vocês, não. Me deixa quieto. Tá demorando demais, né? Só falta o besta mesmo, já matei, já vou pegar a arma da moça aqui do chão. Tá bom. Ah, eles chamaram reforço, sério? Acho que não. Cadê a sniper? Tinha uma sniper por aqui, não tinha?
Eu hackei esse treco aí, então tá tranquilo. Tinha uma sniper, eu matei uma moça com uma sniper. Agora já era, né? Agora eu consegui o baile. Fora de controle, fora de controle, fora de controle. Encontro o interruptor, o dia mais longo. Alô? A situação tá sob controle. Ah, caralho, como assim? Não. Seu filho da mãe. Outra amiguinha sua. Tá bom, agora o que eu tenho que fazer? Não! Botão errado. Caralho, esqueci que eu tava sem o rádio. Tem que ter outro jeito, vamos pensar. Aqui, ó. Isso tem cara de que faz algo importante. Agora sim. Mas o que... Um PowerPoint, mano. Só pode ser brincadeira. Então eu preciso de uma merda de bateria. Seja lá o que essa droga for. Tá, a gente precisa achar uma bateria, chat. Ah, estação de bateria aqui, ó. Já peguei a bateria fraca, agora eu vou colocar a bateria nova. Hein? Ué? Caralho, e esse fast charge aqui? Chama! Tá energizada. Mostra do que é capaz. Chatão, mané. Eu preciso assistir isso aqui mesmo? Caralho, pera aí. Então, o PPC... Esse tal PPC parece útil. Ele fica na sala de segurança do programa ION, no recheio do Freestrat. PPC parece... potente. Talvez cause estrago. É, acho que vou até o PPC. Bora. Ele tá me mandando pra saída. Ah, tá. Então, é tipo assim. Eu já vim aqui e já descobri o que eu tinha que descobrir, né? Anexo laboratorial. Mano, tem esses bagulho aqui. Esse bagulho é alguma habilidade que eu vou liberar mais pra frente, mano. Agora é assim, aqui, tipo... Beleza, ele tá mandando eu voltar, mas será que vale a pena eu explorar? Vamos dar uma exploradinha, porque vai que a gente tem alguma coisa interessante no game aqui que eu ainda não sei, tá ligado? Cair nesse gelo, provavelmente eu morro. Esperar que essa moça venha pra cá. Por que que tá marcado em douradinho aquele ali? Tem algum esquema de cor, mano, nas paradinhas também, vamos ver. Esperando alguma coisa acontecer, combinação básica. Ele tem uma pistolinha amarela. Acha que não vai rolar nada hoje? Que tinha um padrão. Facão vermelho. Por que será? Será que os vermelhos são os muito perigosos? Combatente espadachim. Tem padrão. Não, não é isso. Calma aí, que eu tô indo furtivíssimo. O dourado chama reforço. Traidor? Caralho, essa arma é boa, hein, mano. Nossa, moleque, chama na pistolita. Ai, nossa, mano, caralho, maior trabalho pra chegar aqui. Era só... Mano, caralho, que besteira. Moedores de pimenta. Peguei, foda-se. Só porque era legal. Todo esse trampo pra pegar um bagulho que na real não precisava, né. Eu queria pegar aquele tracker. Ninguém em casa. Ai, para. Sai.
Sério, eu toda hora eu pego a arma errada. Bom, se não tem ninguém em casa, eu posso entrar, né? Vamos tentar. Tá trancado. Ué. Tá, deve ter algum esquema pra abrir, né, mano? Será que eu consigo chegar ali? Consigo, galera. Opa! Berloquinho, velho. Chama. Mas será que não tem um jeito de abrir as portas dessa, da esperança aqui, velho? Deve ter algum item por aqui. Bom, talvez eu consiga a chave mais pra frente, né? Próxima morte já era. Pois é, né, mano? Não posso morrer. Eu dou um pouco de dificuldade de aceitar. Fora de controle. Fora de controle. Eu dou um pouco de dificuldade de aceitar que, tipo assim, que é isso. Que eu vim aqui, peguei o bagulho, vi o projetor e tenho que ir embora, tá ligado? Eu quero muito achar mais alguma coisa por aqui. Ah, eu tenho como passar pelos gelos, mano. Olha aí, ó. Se liga. Ok. Achei perigoso. Mas funciona. Caralho. Ah, aqui é uma das minhas portas subterrâneas, será? Ih, é, caralho, se liga. Bora vazar desse lugar, porque eu já acabei minha missão. O PPC está na sala de segurança, então deve ser uma coisa que vale a pena manter... segura? Altas piadocas. Uma torreta te matou, você morreu em uma queda, mas eu sobrevivi ainda assim, mesmo tendo duas mortes. Aí tem as pistas, isso é importante. Ergor Serlin está alucinando, querendo créditos por ter fundado o programa Aeon. Beleza, conseguimos equipamentinho show. Essa arma é braba também, hein? Ela é single shot, mas ela é nervosa, velho. Aqui eu tenho os mapas, então. O Complexo, o Rochedo Freestad, o Pidan... E beleza. Aí, eu só queria, na verdade, entender um pouco, tipo assim, eu acho que eu não posso escolher o lugar que eu vou só, né, eu acho. Deixa eu ver, não sei o que. Se eu segurar a bolinha, o que acontece? Tá, eu ainda não liberei o modo Juliano, eu só liberei o modo coach. Rochedo Freestyle de tarde. Ah, conforme eu vou avançando, o dia vai... Ah, quando chegar aqui, o ciclo vai resetar, mano. Porra, pode pá. Eu não sei como é que vai ser, por exemplo, pra eu manter os equipamentos, tá ligado? Eu vou só de dozeiro agora. Cadê? Em teoria eu tenho... Ah, tem um berloquezinho novo que eu vi. Devagar e sempre. Cause dano reduzido, mas sofra dano reduzido. Caguei. Utilizando manejo duplo, recarrega as armas rapidamente. Caguei também. Tá aí um negócio que eu não devo usar. Bom, vou colocar o de mãos ligeiras, mas não devo usar tão cedo. E aí, mano, quando o bagulho resetar, eu vou ter informações e acessos diferentes. E aí eu vou voltar nesses mapas e continuar fazendo avanços dentro de novas informações. Entendi. Então a gente joga 4 vezes cada mapa. E as 4 vezes que a gente joga, tem diferença nas coisas que acontecem. Ah, essa é fácil. Eu sou o beberrão. Às vezes um bêbado. Todos me conhecem, todos me odeiam. Rápido no saque, piadas sempre engatilhadas. Me visto bem e... Por que todos estão usando máscaras? Esqueceu de mencionar a sua hack coisa aí. Logo você faz isso. É um hack, Magic. Cansei desse seu joguinho. Agora é o bonde do corpo. Tá bom. Todos a bordo, meu bem. Piuí. É o bonde do corpo. Não o trem. Esquece. Próxima parada, sala de segurança. Mano, o que eu quero é liberdade pra fazer as paradas, tá ligado? Tipo, a princípio o jogo tá me travando um pouco na campanha. O que, que eu tô fazendo aqui? Sala de segurança Aeon. Ó, agora tá de tarde, mano. Parece que já tá um ambiente mais caótico, né? É o que tá me parecendo. Mais adiante da estrada. Podia ter sido um sonho. Quase um paraíso. Caralho, a tia tá beberrona. Você. Cara, tem muita coisa pra explorar, mano. Isso é muito legal, velho. Cumprimento sorrindo. Ai,
da segurança. É, acho que ficou mais ação agora, hein? Beleza, aqui a torreta agora ela é minha. Nice. Frank saiu. Acabou o show. Spicer deixou o local. A sala de segurança é ali. Beleza, a torreta fez o meu trabalho. Cara, posso dar o papo? Eu acho que assim, eu tenho o meu alvo, eu ainda não sei quem é meu alvo, né? Quem é a pessoa que eu tenho que matar. Mas eu acho que todos os momentos do dia, o meu alvo tá em algum lugar. Então, se eu aprender onde meu alvo tá em todos os momentos do dia, tipo, eu consigo chegar nele em qualquer momento do dia, sabe? PPC. Cadê o PPC? Aperte o play, cadê o cofre? Berlock de arma rústico. Aperte o play. Dá o play! Aqui. Mensagem suja de tinta. Capitão, meu coach. Você quer que seu cofre daqui seja o seu cofre daí? E agora é. Pronto, seguro. No seu AP de Updem. Só que a senhorita Mina comentou que você tá usando o código padrão. É um convite por acaso? Todo mundo sabe que aquele número é 0301. E ela, inclusive, tatuou eles em cima do mamilo esquerdo. A chave do coração dela? Talvez, provavelmente, seja bom você trocar. Tipo, um outro número até ficar algo diferente. Ou não, também. Meus números eu joguei tudo fora. Splash. Passar bem. Fia Zebrowska, Madre Superiora do Rochedo. PS. Aquele seu PPC é incrível. Sua mente é um pequeno milagre e não deixe ninguém te dizer ao contrário. Então, tem um cofre no meu apartamento que a senha é 0301. É isso mesmo? Em Black Reef, conhecimento é progresso. Muitas vezes você deverá voltar a um local após adquirir novas informações. Agora que encontrou o código do seu cofre, por exemplo, você pode voltar ao seu apartamento em Updem para abrir aquela belezinha. Então é isso. Conhecimento é progresso. Caralho, entendi agora o conhecimento Espera é progresso. Um pouco aí, porra. É eu que fiz o PPC? Então ele tá no meu AP? Tá na porra do Updem? Da hora. Beleza. Queria testar essa arma aqui. Vamos ver. Beleza, a escopeta é legal pra caralho. Cara, de alguma maneira, assim, é engraçado porque as pessoas me chamam de traidor, velho. E quem que você chama de traidor? Uma pessoa que você conhece, uma pessoa que trabalha com você. Uma pessoa que acredita nas coisas que você acredita. Então, assim, a gente já tá começando a desvendar um pouco da história que a gente faz parte dessa merda. Não sei por que que rolou a amnésia nele, né? Ele esqueceu tudo e tá tendo que redescobrir as paradas. Mas é isso, mano. A gente tá nesse loop eterno e quanto mais conhecimento a gente tiver sobre o cenário, mais a gente avança. Pô, achei massa. Então a gente tá, na verdade, andando à procura de conhecimento. Pô, que da hora, né, velho? Cada vez que eu entro e saio e troco de região, eu avanço no dia. Então isso tem que ser parte da minha estratégia também, tá ligado? Você era meio que importante em Black Reef antigamente, mas só faz as pessoas quererem te matar ainda mais. Harriet Morse é a responsável pela estrutura organizacional da Aeon e também pelas máscaras. O cofre, a senha 0301. Sai com uma arma nova. Agora falou que eu só saí com uma arma. Ou seja, essa aqui então tá fixa a partir de agora. Inclusive ainda é a minha arminha favorita, rapieira. Vamos pra Updem. Eu achei muito foda a dublagem, tá muito boa a dublagem. Aliás, o jogo tá, tecnicamente falando, aparentemente tá muito bom. Tive algum problema de desempenho ali naquele mapa, foi estranho, né? Deve ser um bug. Normalmente no Day One já resolve essas coisas. Juliana? Juliana, tá aí? Juliana, lembrei do seu nome. Foda-se. Então, só agora eu acho que a Juliana vai começar a aparecer. O Cid de Updem é mais perigoso à noite. Rotas que eram seguras e confiáveis antes podem ser arriscadas. Beleza. Ciclo é vida.
Toque, toque, filhos da puta. Caralho, pesado. Calmou. Eu só quero ir pro meu apartamento, velho. Mas o quê? Invadiram meu apartamento, que merda! O meu cofre, não! É meu, peguei o seu precioso PPC. Sou esperta demais, rápida demais, poderosa demais. E você é o mesmo tédio lerdo de sempre. Eu nem fico chateada, sabe? Só decepcionada. Sei que você pode fazer melhor. Ou pode se fuder também, tanto faz, você que sabe. Beijos, Juliana. Ah, Juliana! Você não me liga, eu te ligo. Cadê meu PPC? Da hora. Ainda não acabei. Que da hora, não é seu, é meu. Tudo bem, mas eu vou pegar o meu de manhã. É isso, então? Você simplesmente roubou minha função? O chefe de segurança preserva o ciclo. É o oposto de seja lá o que tá fazendo agora. Legal. Então eu vou fazer o que você fazia. O que era mesmo? Escrevi umas merdas pra um bando de pau no cu. E eu não... Parece que alguém veio dar um oi. Ainda não terminei. Tranquei as portas pra vocês se conhecerem melhor. Que portas? As dos seus tuneizinhos. Design impressionante. Sério. E tudo graças ao capitão. Espera. Porra. Que merda. Vai trancar meus túneis? Então só vou ter que destrancar. Invasão da Juliana. A Juliana pode entrar num distrito pra caçar você. Assim que Juliana invade seu jogo, as saídas pelos túneis ficam bloqueadas. Desbloqueie as hackeando a antena de rádio local. Você também pode encarar a Juliana e reabastecer suas repetições ao derrotá-la. A Juliana só invade distritos onde há um visionário presente. E você só pode sofrer invasões de um número limitado de vezes a cada ciclo. Caralho, a Juliana tá aqui, mulher. Placas. Juliana e a maioria dos visionários levam consigo placas que lhes concedem habilidades sobrenaturais. Você pode usar as placas dos visionários, mas primeiro precisa saqueá-las dos corpos deles. As placas são equipadas na sua outra mão. Aperte pra cima pra trocar as placas ou entre elas. Segure pra cima pra abrir um seletor dedicado às placas que você possui. Cada uma delas utiliza um recurso chamado energia, que é representado pela barra azul no canto da tela. É magia, né? É possível melhorar cada placa diversas vezes ao coletá-las novamente dos visionários que as têm. Beleza. É a Juliana, ela chegou. Só que ela se ferrou porque eu tô no meu apartamento. Ah, não é safe zone? Cadê sua carne, sei lá o que agora? Matei a Juliana. Vamos pegar. Isso foi demais. Finta, procure por uma placa nos restos dela. Após equipar finta, aperte ali um pra se transplantar à frente. Tá, eu acho que tem cura no meu apartamento, não tem? Tem. Eu tô machucado. Caralho, que da hora! Alguém aí? Oh, merda! Olha! Caralho, é muito bom o combate do jogo, velho! Que loucura! Pô, nem fudendo que dá essa merda aqui só porque eu não sei pular. Sério, essa arma é muito absurda. É muito absurda essa arma, mano. Eu tenho mais o que fazer. Tem mais o que fazer, sim. Toma esse tiro na boca! Mano, isso foi muito legal, sério. Esse Six está quase acabando. Ao sair desse distrito, você avançará para a próxima manhã. Você se lembrará do que aconteceu e eu não consegui terminar de ler. Caralho, aí os caras erraram foda no... Ai, que da hora, velho! Sim, bora vazar desse lugar.
Sabe, e aí, Patif, como tá o jogo pra você e qual a nota você daria? Manda salve pra Cabo Verde África. Caralho, um salve pra Cabo Verde África. Que da hora, velho. Aí sim, tô chique. Tô international, man. É, mano, muito bom. Eu tô gostando. A princípio parece uma proposta bem interessante. Eu meio que tô num tutorial ainda, né? O jogo ainda meio que não começou. Mas enfim, mas a princípio tá sendo bem divertido mesmo. Tá sendo bem legal. Caçada. Juliana guarda mais coisas nas mangas daquela jaqueta que só umas tiradinhas sagazes. Um ciclo termina. Outra ressaca na praia começa. Ai, que legal. Mano, é muito legal. Caralho, é muito legal.